cabeça do negão, com o pé todo dentro do bico. Só pro filho. Cuida que cuida. É o primeirinho da tarde. Bora, Cidinho. Isso é você. Tem respeito a porta perdida, né? Cuide, bateu, ficou, meu filho. Ô, oh, campinho diferenciado. A soltura do menino. Ai, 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 ai. Eita, negão, aí, violento. Tenha calma, meu filho. Não sei se acaba aí. Cuida. Hoje é dois, é? Acho que é. Bora, meu amigo. Aloysio, bora Silvanilson, negão, bora Leandro Estofado, Naldo, bora Moura, cuida. Tem que respeitar isso aqui, ó, ó. Esse é meu menino. Show? É negão. Hein? Cuida, isso que cuida.